Drama, assassinato, escravidão. Temas que dariam roteiro de um filme de cinema, mas que registram uma história real. A história de Moisés e da libertação do povo de Deus. No último programa Evidências, você viu o contexto do Egito na época do Êxodo, seus personagens, suas tramas, seus desafios. No programa de hoje, vamos aprofundar mais a história de Hatshepsut, a menina que adotou Moisés e se transformou numa das maiores monarcas da história egípcia. Quais seriam seus medos, suas frustrações? Você verá como os arqueólogos montaram detalhes sobre o seu governo e a tentativa de obstruí-lo, e mais, como sua múmia foi descoberta num depósito de antiguidades do Cairo. Evidências, temporada especial, Egito. No último programa Evidências, você viu vários elementos históricos que ajudam a nos dar o contexto provável do Êxodo. Um dos elementos que ficou estabelecido foi a hipótese de que o Êxodo teria ocorrido no século 15 a.C., entre 1450 e 1445, nos dias da 18ª dinastia, e não no século 13, por volta de 1250, que seria o período do faraó Ramsés. Para quem opta pelo século 13, Ramsés seria o faraó opressor. Já para quem opta pelo século 15, o faraó do Êxodo poderia ser Tutmoses III, o mais provável, ou ainda Amenhotep II, de quem ainda falaremos nesse programa. A história, como eu disse, é fragmentada e nem todos os egiptólogos estão de acordo em alguns detalhes. Alguns, por exemplo, pensam que Hatshepsut fora criada junto com sua irmã chamada Nefrubiti. Outros acreditam que ela seria uma filha única do casal faraônico que sobreviveu à infância. Todos os demais morreram ainda em tenra idade. O fato é que Hatshepsut era uma mulher misteriosa e intrigante. Provavelmente um gênio notável que não passaria em branco pela história. Ela provavelmente seria a filha do faraó mencionada no livro do Êxodo e que havia adotado o recém-nascido Moisés. Filha de Tutmoses I e sua esposa Amose, Hatshepsut cresceu admirando o pai, mas ao mesmo tempo nutrindo a esperança de ser ela mesma filha de um relacionamento divino entre sua mãe e o deus Amon. Esta afirmação fica bem clara com a existência de um relevo em sua grandiosa tumba, onde seu pai a coroa na presença dos deuses egípcios. Talvez o desgosto com seu pai estivesse no fato de que este tivera um filho com uma concubina e pretendia que este fosse o novo faraó do Egito, tanto que obrigou Hatshepsut a casar-se com ele, a quem deu o nome de Tutmoses II. Com a morte de Tutmoses I, o trono passou automaticamente para o seu filho Tutmoses II, que era marido e meio-irmão de Hatshepsut. Eu sei que a prática do incesto pode parecer bizarra na nossa cultura, mas era muito comum no tempo dos egípcios. E tanto seu pai como seu marido e meio-irmão conquistaram novas terras para o Egito, agregando grandes extensões de terreno na Núbia. Não muito tempo após a sua posse, Tutmoses II morreu, abrindo caminho para Tutmoses III, filho de um relacionamento do rei com uma concubina. Ele ainda era uma criança e, por isto, não tinha condições de governar o país, a não ser como corregente de Hatshepsut. Por 3 anos, esse título se manteve até que ela mesma determinou que seria o novo faraó. Suas relações, no entanto, com aquele que se tornaria faraó após a sua morte, foram sempre obscuras e certamente conturbadas. Aquele menino que ela vira crescer acabaria se tornando o faraó da opressão contra os hebreus. Hatshepsut foi uma das poucas mulheres que ocupou o cargo de faraó no Egito em quase 3 milênios de história. Isto, é claro, demandou uma alteração de nomes, construção de estátuas, mudança da rotina e da sociedade política daquela época. As novas esculturas mantiveram o padrão utilizado até então, mostrando a nova faraó como sendo um homem com barba, a não ser por alguns pequenos traços femininos, como uma cintura mais fina do que o convencional. Além disto, as palavras utilizadas em inscrições deixavam claro que o faraó era de fato uma mulher.
Imediatamente, ela começou uma série de construções monumentais, como, por exemplo, esta que está logo aqui à frente, o Templo Mortuário de Deir al-Bahari. Hatshepsut superou seus predecessores na arte de construir monumentos. E este aqui é realmente fantástico. Esse templo mortuário era conhecido pelos egípcios pelo nome de Djeser Djeseru, a Maravilha das Maravilhas. Ele está localizado no complexo de Deir al-Bahari, na margem ocidental do rio Nilo, perto do Vale dos Reis, no Egito. Foi construído em homenagem a Amon-Ra, o deus Sol, e está localizado junto ao templo mortuário de Mentuhotep. Ele é considerado um dos incomparáveis monumentos do Antigo Egito. Feito sob ordens diretas e estritas de Hatshepsut, o edifício foi desenhado por Senemut, o arquiteto real e homem de confiança da rainha, cujo rosto aparece nesse desenho de mais de 3.400 anos. Embora o templo mortuário anterior, adjacente ao de Mentuhotep, tenha sido usado como modelo, as duas estruturas são, no entanto, significativamente diferentes em muitos aspectos. O templo de Hatshepsut emprega um terraço comprido e colunado que se desvia da estrutura centralizada do modelo de Mentuhotep. Uma anomalia, claro, que pode ter sido causada pela localização descentralizada de sua câmara mortuária. Há três níveis em camadas que atingem 29,5 metros de altura, cerca de 95 pés. A direção do templo é uma calçada de quase 30 metros, que nos antigos tempos egípcios provavelmente estava cheia de esfinges. Durante esse período, o primeiro nível ostentava árvores exóticas e arbustos como o incenso das expedições comerciais de Hatshepsut até a Terra do Punto. Havia uma colunata com pilares quadrados que abrigavam muitos relevos intrigantes e requintados. Muitos desses relevos retratavam Hatshepsut em suas muitas viagens ao Punto. Infelizmente, depois de sua morte, todos foram destruídos. Tudo o que resta são relevos retratando Tutmosis III e cenas dos antigos egípcios explorando e transportando dois grandes obeliscos pelo rio Nilo. No segundo nível, há um santuário para a deusa Hathor. Ela é retratada com o rosto de uma mulher e orelhas de vaca, e ela também está segurando um instrumento musical. O nascimento de Hatshepsut também é retratado nesse nível. Às vezes é chamado de Colunata do Nascimento por esta mesma razão. Para validar sua regência sobre o Egito, mesmo durante a ascensão de Tutmosis III na idade adulta, Hatshepsut alegou ser a filha divina de Amon-Ra. Nesses relevos, Amon-Ra em pessoa engravida a rainha Amose e revela que sua filha, Hatshepsut, seria a nova governante do Egito. As estátuas de Horus em forma de falcão flanqueiam a rampa que leva do segundo pátio ao terceiro nível. Esse terceiro nível abriga um pórtico com fileiras duplas de colunas voltadas para frente. Por detrás disto, há um pátio e várias câmaras correndo por ele. Enormes estátuas de Hatshepsut compunham originalmente as colunas externas, com colunas octogonais ao longo de todo o exterior. Enquanto as estátuas e ornamentações foram roubadas ou destruídas, o templo já abrigou duas estátuas de Osíris, uma avenida repleta de esfinges e muitas esculturas da rainha em diferentes atitudes, de pé, sentada ou até mesmo ajoelhada. Muitos desses retratos foram deliberadamente destruídos por ordem de seu enteado, Tutmosis III, logo após a sua morte. Aqui eu tenho um bom exemplo que ilustra o que aconteceu após a morte de Hatshepsut. Aqui em cima você tem algumas inscrições e no cartucho faraônico traz o nome do monarca, Tutmosis. Mas na linha de cima, onde há um outro cartucho, perceba que ele foi deliberadamente apagado. Ali estaria o nome de Hatshepsut. Essa prática de apagar o nome de um inimigo significava dar para ele morte eterna. E foi justamente isto que o sucessor da rainha fez aqui em Deir al-Bahari. Moisés certamente não partilhava das superstições egípcias, mas isto não livrara de ter um linguajar que ecoava esta cultura. Sendo assim, quando ele suplica a Deus que perdoe o povo hebreu ou que apagasse o seu nome do livro da vida, estava justamente refletindo este sentimento
que também vimos nas paredes de Deir al-Bahari. Quando o local foi descoberto no século XIX, os arqueólogos encontraram santuários dedicados a Hathor e Anubis, além de uma esfinge de Hatshepsut, demonstrando seu triunfo sobre os inimigos. Esse seria o formato do edifício originalmente quando foi inaugurado pela rainha. Ali também existia, no centro, um conjunto de relevos mostrando uma expedição ao Reino do Punto. A esse reino fizemos menção anteriormente. Ele também é conhecido como Terra dos Deuses. Até hoje não se sabe exatamente onde ficava a região do Punto. As principais fontes apontam para o nordeste da África. Pelos desenhos que vemos aqui no templo, nas paredes do templo, a viagem de Hatshepsut ao Punto foi realmente um grande sucesso. E ela trouxe muitas maravilhas de lá. Dentre elas estavam, por exemplo, fragrâncias maravilhosas, resina de mirra retirada de árvores jovens, ébano e marfim com ouro verde de Emu. O fato era algo a se comemorar, pois nenhum faraó antes havia conseguido ser tão bem sucedido em relações com a localidade. Uma coisa curiosa, apenas uma curiosidade, é o desenho, o retrato dos enviados do Punto trazendo oferendas para Hatshepsut. Inclusive, a rainha está aqui entre os enviados. Muito raro em todos os registros da época, aqui a rainha do Punto mostra o seu rosto robusto, obesidade glútea e femoral, hiperlordose e depósitos simétricos de gordura no tronco, membros e coxas. Vários médicos tentam, pela imagem, diagnosticar o que para eles seria alguma doença de pele, acompanhada de disfunção glandular e obesidade mórbida, que poderia até, pelos parâmetros da época, ser considerada não como uma doença, mas como uma dádiva dos deuses. Interessante que, bem em frente ao templo de Deir al-Bahari, há o que sobrou de uma árvore de mirra. E há alguns que acreditam que esta árvore que estaria plantada aqui seria parte daquele grupo de árvores que Hatshepsut trouxe do Punto há 3.500 anos. Outros são um tanto céticos a esse respeito. A partir do terceiro nível, que está fora dos limites do público, há uma porta que leva a duas capelas, uma dedicada ao culto real e outra dedicada ao culto solar. Aqui, todas as imagens de Hatshepsut que foram destruídas foram substituídas por imagens de Tutmosis III, apontando diretamente para o túmulo de Hatshepsut, o santuário de Amon, atrás do pátio do terceiro nível. Essa aqui é uma das capelas do templo mortuário de Deir al-Bahari. Realmente, quando você vê as estruturas, os desenhos, as estátuas, você tem uma ideia de quão magnífica era a administração dessa mulher. Realmente é algo surpreendente. E, na verdade, o túmulo da Hatshepsut ficava nessa direção, lá atrás, no Vale dos Reis. Nessa direção da capela onde eu estou. Mas quando os arqueólogos encontraram o túmulo dela, ele estava vazio. O seu corpo, a sua múmia, não estava dentro do sepulcro. Como e quando Hatshepsut morreu, era desconhecido até bem recentemente. Seu corpo não permaneceu sepultado em seu templo mortuário, mas foi transportado para um túmulo no vizinho Vale dos Reis. Agora você vai descobrir como os arqueólogos reencontraram o corpo, a múmia de Hatshepsut. O túmulo para o qual o corpo de Hatshepsut fora transportado no passado era de sua dama de companhia, ou babá. E quem o descobriu foi Howard Carter no início do século XX. Mas, como estava no chão e parecia ser o corpo de uma mulher obesa, pensavam que se tratava da empregada de Hatshepsut. E ninguém deu muita atenção àquela misteriosa múmia. Até que o egiptólogo Sahi Hawass localizou sua múmia nas propriedades do Museu do Cairo em 2006 e provou sua identidade combinando um dente solto de uma caixa com o dente faltante na própria múmia. O dente estava nesta caixa de madeira, hoje exposta no Museu do Cairo. Do lado de fora da caixa, é possível ver o cartucho com o nome de Hatshepsut inscrito nele. Mas o que estaria fazendo um dente ali? Naquele tempo, não era incomum um parente, um cuidador ou até mesmo uma babá guardar como lembrança
algo do corpo daquele que ele cuidou, ou daquele que foi membro de sua família. Poderia ser um fio de cabelo, uma unha, e no caso de Hatshepsut, foi um dente. O que chamou a atenção de Hawass foi a posição faraônica em que a múmia se encontrava, apresentando um dos braços dobrados e apoiado sobre o peito. Essa postura era comum a membros da família real durante a 18ª dinastia. Era uma posição faraônica. Mas o que determinou mesmo a sua identidade foi o fato de ter um dente faltante em sua própria mandíbula, o mesmo dente que estaria presente na caixa de madeira contendo seu nome. Exames posteriores feitos em seu DNA e cruzados geneticamente com o de outros membros da família real faraônica comprovaram o que todos suspeitavam, que aquela era mesmo Hatshepsut. Pela cronologia que estamos seguindo, comparada à cronologia egípcia, é bem provável que a fuga de Moisés tenha coincidido com esse contexto, deixando Hatshepsut bastante fragilizada. Desde que encontrou o pequeno Moisés no rio Nilo, Hatshepsut certamente nutria esperanças de que esse filho trazido pelos deuses seria o objeto de uma promessa, seria o novo faraó do Egito e, quem sabe, o marido prometido para Neferuri, o rei que seguiria a sua própria linhagem no trono. Moisés agora estava longe, era um fugitivo. E ano após ano, Hatshepsut talvez esperava o retorno de seu filho adotivo para assumir o trono. Mas isto não aconteceu. Moisés só voltou depois que Hatshepsut já havia morrido e quem estava ocupando o trono do Egito era Tutmosis III, o seu enteado. Tudo indica, portanto, ainda que hipoteticamente, que Tutmosis III teria sido o faraó do Egito quando Moisés voltou para libertar seu povo. Mas seria ele também o faraó do Êxodo que morreu nas águas do Mar Vermelho? Se sim, como chegamos a esta conclusão? Uma coisa que não podemos esquecer é que nós estamos apenas fazendo um levantamento hipotético da história com base nas evidências que nós temos. Lembre-se, a história passada é fragmentária, são resquícios dela que nós possuímos. Também é importante você fazer uma diferença entre o faraó do Êxodo e o faraó da opressão. O faraó da opressão pode ser considerado como aquele que tornou os hebreus trabalhadores escravos, forçando-os a construir casas, celeiros, fabricar tijolos e edificar cidades. Como o relato bíblico às vezes resume em versículos uma grande história, qualquer faraó da 18ª dinastia pode ter sido o faraó da opressão, desde Amose I até Hatshepsut, porque os eventos iniciais do Êxodo ocorreram nesse período. Pode até se dar o caso de que houve mais de um faraó que oprimiu o povo com trabalho escravo. Embora a escravidão tenha existido pelo menos desde o início do novo império no Egito, isto é, a partir de 1550 a.C., a maioria dos historiadores concorda que a 18ª dinastia, aquela na qual situamos o Êxodo, foi proverbial no aumento e sofisticação dessa prática. Esta foi provavelmente uma época de expansionismo egípcio sobre as terras da Núbia e de Canaã, e de fato não seria mera coincidência que o aumento da escravidão se desse num contexto de guerras e expansão territorial. Nesse extenso lapso de tempo, os egípcios do sul expulsaram os asiáticos do norte, os hicsos, e assim reunificaram o país. Mas eles acabaram cedendo à situação social e deixaram muitos asiáticos ainda morando no delta do Nilo. E os hebreus provavelmente estariam entre eles. Disse Faraó ao seu povo: "Vejam, o povo israelita é agora numeroso e mais forte do que nós. Temos de agir com astúcia para que não se tornem ainda mais numerosos e, no caso de guerra, aliem-se aos nossos inimigos e lutem contra nós e fujam do país." Êxodo capítulo 1, versos 9 e 10. O aumento de tropas militares espalhadas especialmente nas fronteiras do império concorda com a narrativa bíblica e demandava a presença de escravos para servir às famílias dos militares que estariam em prontidão e combate, não podendo, desta forma, trabalhar na agricultura e sustentar sua própria família. Novamente, é exatamente isto que vemos no relato bíblico. Estabeleceram-se, pois, sobre eles chefes de trabalhos forçados para os oprimir com tarefas pesadas. E assim os israelitas construíram para o faraó as cidades celeiros de Piton e Ramesses. Todavia,
Quanto mais eram oprimidos, mais numerosos se tornavam e mais se espalhavam. Por isso, os egípcios passaram a temer os israelitas e os sujeitaram à cruel escravidão. Tornaram-lhes a vida amarga, impondo-lhes a árdua tarefa de preparar o barro e fazer tijolos e executar todo tipo de trabalho agrícola. Em tudo, os egípcios os sujeitavam à cruel escravidão. Êxodo capítulo 1, versos 11 a 14. Lembre-se, tudo isso aconteceu quando os egípcios expulsaram os Hicsos, inaugurando a 18ª dinastia faraônica. Isto foi por volta de 1540 a.C. Um século depois, com grande confiança e sedentos de expansão, os egípcios encontraram o agente certo para suas ambições. E ele era justamente Tutmosis III. Sua figura ágil e imponente ainda pode ser vista hoje ferindo massas de cananitas nas esculturas que estão no templo da antiga capital dinástica de Luxor. A Núbia, que ficava ao sul, também caiu sob o império militar deste terrível faraó. De acordo com Daphna Bentor, autora do livro Faraós em Canaã, o Egito nessa época se via como o centro do universo, e todos os seus vizinhos eram considerados inimigos e alvos de invasão. À medida que se tornou mais rico e reunificado, seu apetite cresceu para os tipos de bens de alto status que Canaã oferecia, como cobre, turquesa e madeira de alta qualidade. Isto é claro, além do aumento da mão de obra escrava no país. Agora, esse é um assunto delicado e tema de muito debate, principalmente pelas diferentes nomenclaturas que a língua egípcia usa para se referir a diferentes classes de trabalhadores no Egito Antigo. Existiam pelo menos três tipos de escravidão reconhecidos no Antigo Egito. Primeiro, a alienação fiduciária, estrangeiros civis ou militares que se tornavam escravos devido a uma derrota militar. Em segundo lugar, trabalho escravo, pessoas que, por causa de dívidas, se tornavam escravas umas das outras. E em terceiro lugar, trabalhos forçados, decretos faraônicos que obrigavam parte dos cidadãos a trabalhar num projeto do governo que poderia ser a construção de um palácio ou a convocação para a guerra. Inclusive, é importante notar que há um grande número de documentos, tanto durante o governo de Amose I, quanto de Tutmosis III, que falam de intervenções militares do Egito no Levante, região que cobre Canaã, de onde trouxeram muitos prisioneiros, fazendo que aumentasse exponencialmente a população de escravos no Egito. Não temos provas absolutas que se tratavam de escravos hebreus. Contudo, baseados no nome de alguns deles, nos desenhos de suas feições e noutros dados arqueológicos, podemos dizer que eram um povo multiétnico de trabalhadores, a maioria provindos da Ásia e da linhagem semita da região que, seguramente, inclui os hebreus, e que eram, por sua vez, asiáticos e semitas. Contudo, não seriam os únicos escravizados no Egito. As imagens de escravo que mencionei aparecem abruptamente durante o reinado de Amose I. Depois elas aumentam e atingem o seu zênite no governo de Tutmosis III. Aí, pouco tempo depois, elas começam a decair e desaparecem em duas gerações. Estas ilustrações do templo de Tutmosis III mostram os escravos fazendo tijolos exatamente como descreve o livro do Êxodo. O papiro de Anastases, hoje exibido no Museu Britânico, também menciona o uso de palha na confecção desses tijolos. Diz o livro do Êxodo: "Portanto, deu ordens Faraó, naquele mesmo dia, aos exatores do povo e aos seus oficiais, dizendo: Daqui em diante, não torneis a dar palha ao povo para fazer tijolos como fizestes antes. Vão eles mesmos e colham a palha para si, e lhes imporei a conta dos tijolos que fizeram antes. Nada diminuireis dela, porque eles estão ociosos." Êxodo capítulo 5, versículos 6 a 8. Nesta figura, é possível ver um escravo asiático apanhando justamente por não fabricar tantos tijolos, e uma inscrição logo acima diz: "Trabalhe, seu escravo, não seja ocioso." Considerando, porém, que havia outros povos escravizados na mesma época dos hebreus, não estaria sendo Deus caprichoso em enviar um libertador apenas para os israelitas e não para os demais escravos? O que precisamos entender na história da redenção é que Deus agiu
num contexto específico e num povo específico através da história. Mas isto não significa que a providência divina não possa ser encontrada em outros grupos étnicos ao redor do mundo. Ele tem filhos sinceros em todas as etnias, em todos os povos, em toda a humanidade. De acordo com João 3,16, Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Veja, Deus amou ao mundo e não apenas aos hebreus. Todos que aceitarem a revelação que Deus faz através de um setor histórico específico estão no direito de receber a mesma salvação e a mesma intervenção dada a aquele povo de modo especial. Notemos que interessante o registro de Êxodo, capítulo 12, versículo 38, e depois do livro de Números, capítulo 11, verso 4, que diz: "Grande multidão de estrangeiros, de todo tipo, seguiu com eles, além de grandes rebanhos, tanto de bois como de ovelhas e cabras." Êxodo 12, 38. "E a grande mistura de gente que estava no meio deles veio a ter grande desejo, pelo que os filhos de Israel tornaram a chorar e disseram: quem nos dará carne a comer?" Números capítulo 11, verso 4. Pelo que entendemos da leitura do texto bíblico, esta expressão "grande mistura de gente" refere-se a estrangeiros que saíram com o povo hebreu das terras do Egito. Mas espere um pouco, isto é apenas parte da história. E quanto a Tutmoses III e o Êxodo propriamente dito? Sobre esse assunto nós continuaremos no próximo programa Evidências, série especial gravada no Egito. Semana que vem no Evidências. O texto bíblico apresenta um paradoxo que também precisa ser compreendido. Veja, quando Moisés está diante da sarça ardente, ele pergunta a Deus pelo nome de Deus: qual o teu nome, Senhor? E num primeiro momento, Deus parece reticente em revelar para Moisés o seu verdadeiro nome. Apenas num segundo momento é que ele diz para Moisés como ele se chama. Funcionava mais ou menos assim: se alguém descobrisse seu verdadeiro nome, especialmente se fosse seu inimigo, ele poderia usar essa informação para dominar você de maneira mágica, lançar um feitiço sobre você ou até destruí-lo.